Olá pessoal, tudo bem? Beleza? Maurício aqui do canal Mistureba de Tudo Um Pouco. Eu tô aqui no Onix Plus, no meu Onix Plus, e eu quero mostrar para vocês aqui algo que está me irritando, incomodando nesse carro. Eu estou aqui em uma rua com calçamento, com aqueles paralelepípedos, e ele faz um barulho muito estranho aqui do lado do motorista. Eu vou andar com ele aqui para ver se dá para perceber o barulho que ele faz. Estão vendo? Dá para perceber aí? Esse barulho é irritante. Esse carro ele tá com 2.223 quilômetros rodados. Acabei de adquirir esse carro em Brasília. E assim, na estrada com asfalto, é tranquilo, não tem barulho nenhum. Mas quando chega nas ruas assim, com calçamento, né, com um piso irregular, ó, tá ouvindo? Ele dá esse barulho. Carro zero, carro novo, zero assim, quer dizer novo, carro novo, e já com esse problema. Tá vendo, pessoal? Olha o barulho. Valeu, gente, obrigado aí por assistir.